agora, o assunto aqui no Brasil em Dia é o transplante de órgãos. Ana, você sabia que o Brasil tem o maior sistema público de transplantes do mundo? É um sistema com lista de espera única, que vale para pacientes do SUS e da rede privada. Pois é, Carol, e para a gente ter uma ideia, só no primeiro semestre deste ano já foram realizados 206 transplantes de coração no país, um aumento de 16% em relação ao primeiro semestre do ano passado. A última atualização do Ministério da Saúde mostra que só na semana entre 19 e 26 de agosto foram realizados 13 transplantes de coração no país, 7 deles no estado de São Paulo, onde acontece o maior volume de procedimentos. Neste domingo, o apresentador Fausto Silva foi mais um a passar por um transplante cardíaco. Apesar de ter entrado muito recentemente na lista de espera, seu estado de saúde era muito grave, o que o colocava imediatamente entre os primeiros pacientes na espera pelo órgão. Ele recebeu um coração depois de constatada a compatibilidade necessária para o procedimento. A lista de espera para transplantes é única e vale para todos os pacientes, do SUS ou da rede privada. E o que define a ordem das cirurgias são critérios técnicos: tipagem sanguínea, compatibilidade de peso e altura e compatibilidade genética e critérios de gravidade distintos para cada órgão. Quando esses critérios são semelhantes, a ordem de cadastro do paciente determina o desempate. Pacientes em estado crítico são atendidos com prioridade. O paciente que recebeu um transplante hoje de qualquer órgão e esse órgão não funcionou. Então isso é urgência máxima no nosso sistema para qualquer órgão. Para o coração especificamente, são os pacientes que estão em uso de droga vasoativa, que é aquela medicação que faz o coração bombear com mais força, há mais de 6 meses. O Ministério da Saúde é o responsável pelo sistema que assegura que as cirurgias sejam realizadas em situação de igualdade. Os pacientes do SUS recebem assistência integral e gratuita, incluindo exames preparatórios, acompanhamento e medicamentos pós-transplante. Apesar do grande volume de procedimentos de transplantes realizados, a quantidade de pessoas em lista de espera para receber um órgão ainda é grande, porque faltam doadores. Daí a importância da conscientização. Nós precisamos nos manifestar, dizer aos nossos familiares que gostaríamos de nos tornar doadores de órgãos, para que neste momento a decisão fique mais fácil para eles.